grátis de 10 vezes consecutivas. Fala aí, minha família, tudo beleza com vocês, mané? Fala aí, queridos de cumprimentos, estamos hoje, rapaziada. Nossa, mano, pera aí, rapaziada, que eu tô fazendo um teste aqui, mano. Uma miséria dessa ainda fica tirando o print da cal. E aí, minha família, relaxa aí, mano, que eu só tô aprontando aqui, rapaziada. Bora, bora, vamos que vamos, hein? Vamos que dale, dale que vamos, rapaziada. Pera aí, mano, só deixa eu arrumar aqui um bagulho, mano. Rapaziada, eu tô fazendo um live por um aplicativo novo, por isso que eu tô testando, rapaziada. Rapaziada, se for de cair a live, mano, que eu acho que não vai cair, relaxa, mano, porque... eu volto de novo, caso isso aconteça, rapaziada. Relaxa aí que já eu falo com vocês, manolis. Pera aí, rapaziada. Rápida, mano. Tamo junto, hein? Rapaziada, se caso aconteça algum barulho, mano, é porque tá tendo culto aqui do lado e tão pregando. Então, se caso isso aconteça, rapaziada, me desculpa. E fala aí, minha família, tudo beleza com vocês, mano? E fala aí, queridos do Cumplice, tamo de rapaziada. Estamos aqui com mais uma live, como eu prometi, rapaziada. Prometi pra vocês que ia começar a live hoje mais cedo. Então, a live aí tá, rapaziada. Mano, tem uma novidade, mano, tipo... não, é porque, assim, eu não tenho, como é que eu posso dizer, rapaziada? Eu não tenho, como é o nome, mano? Nossa, velho. Eu não tenho acesso a servidor, o servidor avançado, porque senão eu traria pra vocês, mano. Lapo-lapo, mano. Eu botei novo herói aí, mas é novo herói. Benizé é um novo herói, lapo-lapo é um novo herói, mano, agora. Depois do rework dele, que ele vai ser renovado aí, tá, rapaziada? Ele não foi ainda, mas vai ser. Então, lapo-lapo, mano, vai ficar muito forte, rapaziada. Vai ficar, tipo, muito forte, mano. Vai ficar muito mais forte que Freya, rapaziada. Vai ficar mais forte que Freya e isso vai ser uma loucura, mano. Vai ser uma loucura. E, rapaziada, também, como eu postei aí no vídeo, a novidade é essa que eu tô dizendo aqui agora. Que agora, mano... eu recomendo ele, rapaziada, porque, mano, o cara vai ficar muito forte, rapaziada. Mas antes de tudo, já deixa o like aí no começo do vídeo, mano. Já chega aí deixando o like, metendo esse dedo grosso no like. Arromba esse teu dedo grosso no like, rapaziada. Tamo junto, mano.
E compartilha a live aí, mano, que vocês ajudam muito. Rapaziada, eu só tenho a agradecer muito a vocês. Espero que esse aplicativo novo, rapaziada, que eu tô fazendo live, seja melhor que o outro. É porque eu tô testando, mas não liga porque isso vai melhorar, rapaziada. Mas tudo depende de vocês, mano. Então já deixa o like aí, mano. Arromba esse teu dedo grosso no like. Não tenha piedade, rapaziada. Pode atolar, mano, aqui. Tipo, ó, atola mesmo, rapaziada. Sem medo. Então... deixa o like, rapaziada. Quem estiver chegando na live agora, já compartilha a live. E não esqueça de deixar seu like, que seu like ajuda muito. Rapaziada, é a única coisa que eu peço em troca, mano. Beleza, rapaziada? Então, rapaziada, mano, eu só quero agradecer a você que, tipo, rapaziada, a gente já tá com 80 e pouco inscrito. Isso é muito da hora, mano. Vocês são muito foda. Então, rapaziada, antes de tudo, mano, deixa eu abrir os comentários aqui pra ver o que é que tá rolando. Então, pode comentar muita coisa, rapaziada. Vamos que vamos. Quem tiver chegando agora na live, seja bem-vindo. Não esqueça de deixar seu like, mano. E... vamos que vamos, dale que dale, rapaziada. Mas antes de eu começar, mano, antes de eu começar a live, a abertura da live, mano, não se esqueça de deixar o like, que eu só vou começar, mano, quando você deixar o like. Então, rapaziada, já vai arrombando teu dedo grosso aí nesse like, mano. Não tenha piedade. Então vamos lá, rapaziada, e compartilha também, mano. Compartilha muito. E aí, parça, e aí, mano, suave? Já compartilha a live, mano. Deixa acabar o culto aí, meu irmão. Dá pra ouvir o culto lá fora. Dá pra ouvir tudo, mano. Dá pra ouvir tudo, sim. Mas eu prometi, rapaziada. Então, o culto já tá acabando. Então, é só relaxar, mano. Que a gente vai... vai que vai. Vai dali que dali, rapaziada. Nossa, mano. Eu achei esse aplicativo um pouco melhor que aquele, rapaziada. Porque é muito mais fácil de ver os comentários que vocês estão comentando, rapaziada. Então pode comentar muito que eu abro aqui o chat. E já vejo vocês falando, rapaziada. E converso muito mais fácil que vocês, mano. Me desculpa, rapaziada. Porque essa é a hora que eu disse que ia começar a live. E resolveu de ter culto aqui hoje. Então peço desculpa por isso. E, mano, eu nesse vídeo passado, eu falei pra vocês que ontem... na live, tinha faltado luz aqui na comunidade, então faltou luz geral, rapaziada, acabou que caindo a live, então eu peço muita desculpa por isso, mano. Rapaziada, a gente já tá 80 e pouco inscrito, então divulga aí o canal, mano. Vamos pegar 95 hoje, rapaziada, 95. Será que a gente consegue, rapaziada? 95, mano. Só deixa eu ver aqui, velho. 95 hoje, rapaziada. Vamos que vamos. Nossa, mano. Muita zoada, rapaziada. Muita zoada, mano. Nossa, rapaziada. Muita zoada. Rapaziada, vamos tentar bater a meta aí, mano. Vamos tentar bater a meta aí de... 20 likes, mano, nesse vídeo. Rapaziada, não se preocupa. A live hoje vai até 11 horas, 10 e pouca. Então não se preocupe, rapaziada. Não se preocupe que vai ter muita coisa, mano. Vai ter muita coisa. Então não perca, velho. A live hoje, eu vou repetir. A live hoje vai até as 11 horas, 10 e pouca. Então não perca, rapaziada. Vamos bater aí, mano, a meta de 20 likes nessa live. E, rapaziada, eu prometo pra vocês, mano, eu tô muito ansioso com uma coisa. Escuta bem, bota essa tua orelhinha aí no fone. Escuta bem, rapaziada. Pode botar aí, mano. Escuta bem. Mas antes disso, antes de eu falar do que eu tô ansioso, arromba esse teu dedo grosso no like, rapaziada. Não perca tempo e compartilha aí, mano. E compartilha aí a live. E aí, rapaziada, já deixou o like, mano? Já botou a orelha perto do... da pirada aí, rapaziada? Então a novidade é essa, mano. Eu tô muito ansioso pra que eu cresça rápido no canal, como todos vocês, porque eu quero fazer live pra vocês na webcam e matar, eu vou matar vocês de rir, mano.
aqui, eu vou fazer muita graça, rapaziada, vou fazer muita careta. Então, tudo depende de vocês. Então, compartilha aí, mano, compartilha aí a live. Se inscreve aí geral, mano. Quem estiver chegando na live agora, seja muito bem-vindo. E quem não foi inscrito, rapaziada, se inscreva, porque eu vou matar vocês de rir, mano. Adriano, opa, se é... E aí, Adriano? Tamo junto, valeu pela inscrição, mano, que você se inscreveu aí, deu um apoio. Muito obrigado, rapaziada. Tamo junto, velho. Eu só faço agradecer a vocês, mano. É a única coisa que eu posso fazer é agradecer a vocês, além disso, rapaziada. Então, mano, não se esquece de deixar seu like. Quem tiver chegando aí agora na live, compartilha a live. Vamos bater 95 inscritos hoje, rapaziada. Tamo junto, mano. E como eu falei pra vocês, mano. Mano, eu tô muito ansioso pra que esse dia chegue, rapaziada. Tô muito ansioso mesmo pra que esse dia chegue e eu fazer live. É, e eu fazer live na webcam, mano, mostrando meu rosto pra vocês, que isso vai ser muito da hora, rapaziada. Então não perca tempo, mano, já deixa o like e compartilha aí. Quem não for inscrito, rapaziada, se inscreve, mano. Rapaziada, desculpa a zoada aí, mano, é porque tá tendo culto aqui, mano. Como eu prometi pra vocês que ia fazer a live às 8 horas, mano. Então tá aí, rapaziada, não se preocupa. Que a live vai até às 11 horas. Então tem muito tempo pela frente, hein, família? Tem muito tempo pela frente. Então arromba, mano. Arromba esse teu dedo grosso no like. Não perca tempo, família. Tamo junto, velho. Não perca tempo, mano. Não perca tempo. Que o negócio vai ser tenso, rapaziada. Vocês vão rir demais. E eu tô muito ansioso, pra que chegue esse dia, rapaziada. Pra eu vou matar vocês de rir, mano. Pode comentar muito aí, comenta aí. Hashtag quero que chegue esse dia. Hashtag quero que chegue esse dia. Pode feidar aí, mano, no comentário. Pode feidar, rapaziada. Rapaziada, eu deixei aí um link na descrição. Na descrição aí eu deixei um link no comentário. É, aquela de lá do... do meu Instagram. Então, rapaziada, se vocês puderem, mano, cola lá. Segue lá. Tamo junto, rapaziada. E aí, rapaziada? Já deixou o like, mano? Já deixou o like? Já deixou o like? Se já deixou o like, vamos embora, rapaziada. Se já deixou o like, vamos embora. Eu só vou iniciar, mano, quando vocês deixarem o like, mano. Tudo depende de vocês, rapaziada. Então já deixa o like aí. Não perca tempo, mano. Tamo junto, velho. Pode fidar, rapaziada, é isso aí, quero que chegue esse dia, fida o comentário, mano, fida esse comentário, que eu vou matar vocês de rir, mano. Então arromba esse teu dedo grosso aí no like, compartilha aí a live e tamo junto, rapaziada. Rapaziada, chama geral pra live, porque essa live vai demorar muito, vai até às 11 horas. Vem, mano, olha essa mensagem. Espero que jogue bem de Lapu-Lapu, porque eu vou comprar ele. Rapaziada, eu não tenho Lapu-Lapu, mas ele vai ser o herói. Ele vai ser o herói que eu vou comprar. Eu resolvi trocar de ideia, então eu vou comprar ele. Vai ser Lapu-Lapu. Eu ia comprar Hanzo, mas agora, rapaziada, vai ser Lapu-Lapu, porque ele realmente vai vir muito forte depois de Ryuk, mano. Rapaziada, só espera um pouco, vamos conversar aí enquanto isso, enquanto o culto acabe. Já tá acabando, já tá ficando perto de acabar. Então, vamos conversar. Enquanto isso, rapaziada, chama geral aí pra colar na live. Então, é nóis, mano. Vou contar de 1 até 4, rapaziada. Vou contar de 1 até 4 e vocês repetem comigo, mano. Vamos lá. 1, 2, 3, 4. E... falei, minha família, tudo beleza com vocês, mano? E falei, queridos goblins, então hoje, rapaziada, a live vai até às 11 horas. Quem tiver chegando na live agora, mano, já compartilha aí e deixa seu like, velho. Milagre acontece, é, mano. É, milagre acontece, velho. E eu creio, mano. Rapaziada. Se você não for inscrito, rapaziada, se inscreve. Rapaziada, também, mano, eu peço muito pra que vocês ajudem o canal. Divulga aí o canal pros seus conhecidos, mano. Divulga o canal pros seus conhecidos aí, pras pessoas que vocês conhecem.
que tamo junto, rapaziada. Então é nóis, mano. Enquanto isso, rapaziada, vai divulgando aí o canal, vai compartilhando aí a live pra colar geral na live, que a brincadeira daqui a pouco vai começar, mano. Eita, voltei, rapaziada. Eu fui fazer uma prévia ali, certo? Carlisson, gostoso, lindo. É isso aí, rapaziada. Lindo eu não sou não, mano, mas gostoso eu acho que sim, hein, mano. Tamo junto, rapaziada. Quem tiver chegando na live agora, mano, e não é inscrito, rapaziada, se inscreve. E no início aí do... E no início da live, mano, já deixa o like, mano. Já deixa o like aí. Rapaziada, não se preocupa, mano, que já já a gente começa. E enquanto isso, rapaziada, vai deixando seu like. Pode fidar aí, mano. Pode fidar os comentários. Vamos conversar enquanto isso. A live vai até às 11 horas, rapaziada. É porque tá tendo um culto aqui, mano. E eu quero que vocês escutem tudo direitinho, rapaziada. Enquanto isso, vamos conversar. Compartilha aí a live. Vai compartilhando a live. Compartilha mesmo, rapaziada. Compartilha pra geral, mano. Chama geral pra live. E, rapaziada, eu vou repetir de novo, mano. Arromba esse teu dedo grosso no like, rapaziada. Não tenha piedade, mano. Não tenha medo. Eu tô pedindo, mano. Com humildade, arromba esse teu dedo grosso no like. Pode fidar o like aí, mano. E compartilhar a live, rapaziada. A live vai até às 11 horas. A live vai até às 11 horas. Então, tem muito tempo ainda, rapaziada. Eu peço muita desculpa por isso. E, rapaziada,
compartilha aí, mano. Compartilha pra geral colar na live. E, rapaziada, eu vou repetir de novo pra quem tá chegando, mano. É, vamos pegar aí, rapaziada. 95 inscritos hoje, rapaziada. 95 inscritos hoje, mano. A gente consegue. Consegue ou não consegue, velho? A gente consegue 95 inscritos hoje, rapaziada. Então, só tudo depende de vocês. Se cada um, mano, que chegar nesse vídeo, nessa live e compartilhar a live, mano, e divulgar aí pros seus conhecidos, mano, que é pra se inscrever, dar uma força no canal, mano, a gente cresce muito rápido. E o que eu quero falar, rapaziada, pra vocês, é que eu quero matar, mano, eu quero matar vocês de rir, rapaziada, fazendo live com a webcam, com a webcam, rapaziada, fazendo live com a webcam, mano, eu vou fazer vocês morrerem de rir. Eu vou fazer vocês morrerem de rir, simplesmente, mano. Mas tudo depende de vocês, rapaziada. Pode demorar 1000 anos, pode demorar 300 anos, pode demorar 1 década, rapaziada. Mas um dia, esse dia vai chegar. E eu creio, mano. Olha, eu creio, hein, rapaziada. Então, rapaziada, tudo depende de vocês. Quem estiver chegando na live agora, clica o dedinho aí, mano. Clica o dedo grosso no like aí. Arromba esse teu dedo grosso no like. E, rapaziada, eu vou contar de 1 até 4. E vocês repetem comigo, mano. Vamos lá. 1, 2, 3, 4. E fala aí, minha família. Tudo beleza com vocês, mano? E fala aí, galera do Google. Então, hoje, rapaziada, a live vai até as 11 horas. Então, não se preocupa com isso, mano. Que já já a gente começa. Curte a música aí um pouco, mano, que já já eu volto. Tamo junto, rapaziada. Enquanto isso, vai compartilhando aí a live pra geral colar. E tamo junto, rapaziada. Muito obrigado por tudo, por ter colado na live. Eu agradeço a cada um de vocês. Peço muito obrigado mesmo, humildemente. Se inscreve aí, mano. E tamo junto, velho. Valeu, é nóis. Já já eu volto, rapaziada. Não perca, hein? Não perca a diversão. É nóis. Fui.
Fala aí, rapaziada. Eu voltei, mano. Vamos que vamos, rapaziada. Fida aí, mano. Fida aí os comentários. Vamos conversar, mano. Vamos embora, rapaziada. Enquanto isso, eu vou mostrar um negócio. Vou mostrando umas coisas aqui a vocês, mano. Nossa, rapaziada. É tenso, mano. Vamos que vamos, rapaziada. Eu garanto, mano, que tudo vai melhorar, mano, um dia. Vamos que vamos pra cima, rapaziada. Tamo junto, hein, mano. Eita, chega geral pra essa live, família. Vamos que vamos, dale que dale. Compartilha aí a live, mano. Chama geral aí pra colar na live. E tamo junto, família. Rapaziada, quem estiver chegando na live agora, mano, não se esqueça de deixar o like, mano. Compartilha a live. O seu like, mano, ajuda muito. Então vamos tentar pegar 20k de likes aí. Mano, a gente consegue, rapaziada. E também, rapaziada, vamos tentar, rapaziada, pegar 95 inscritos hoje, mano. Será que a gente consegue? Será não? A gente consegue, rapaziada, porque vocês são foda, mano. Vamos que vamos, rapaziada, dale que dale. Rapaziada, eu acho que eu já vou iniciar um aqui, pra vocês não ficarem esperando muito, mano. Eu acho que dá, rapaziada. E esse duo, eu vou logar. Mano, se quiser, mano, loga aí. Mas eu vou jogar ranqueada. Se você não for mítico, não vai dar pra jogar, mano. Eu vou estar jogando duo aqui com um cara, um parceiro do meu clã. Então, rapaziada, já deixa o like aí, mano, que tiver chegando, rapaziada. Vamos que vamos, mano. Vamos levar uma pressão, vamos levar um cacete. Ou dar um cacete, rapaziada. Rapaziada, arromba esse teu dedo grosso. Mano, sabe o que tu faz, rapaziada? Eu acho que dá pra jogar, hein? Dá pra gente jogar sim, mano. É só você esperar a abertura da live, porque toda vez eu abro a live solo, velho. A gente joga próximo, mano. Então logo aí, já fica logado. E espera acabar a partida aí que a gente começa, velho. Vamos embora, rapaziada. Começando aqui uma partida com quem a gente vai abrir a live. Vamos ver, rapaziada. Não perca. Rapaziada. Ah, olha, tá ligado, mano, tu tem 5 dedos na mão, rapaziada. Eu só vou começar quando você deixar o like, mano. Só vou iniciar quando eu deixar o like, rapaziada. Deixa o like aí, mano, deixa o like. Pode deixar o like, mano. Ah, sou da Maia, eu tô lá no grupo do Atos. Ah, mano, é porque é muita gente, velho. É muita gente e às vezes eu me esqueço, mano. Rapaziada, arromba esse teu dedo grosso no like, mano. Rapaziada, quem estiver chegando agora e não é inscrito, seja muito bem-vindo. Não perca tempo. Se inscreva, rapaziada. E é nóis. Espera logando. Rapaziada, já deixa o like aí, que seu like é muito, ajuda muito. Rapaziada, eu vou falar um negócio pra vocês, mano. Vocês são muito foda, rapaziada. Vamos tentar, rapaziada, bater 95 inscritos, mano. Tudo depende de vocês, rapaziada. Sabe o que eu quero, mano? Sabe qual é o meu sonho, mano? Sabe qual é o meu sonho? Sabe o porquê eu tô ansioso? Pera aí, rapaziada, pera aí. Tá tenso, rapaziada. Já já o culto acaba aqui, rapaziada, e a gente fica suave, mano. Não se preocupa, rapaziada, porque a live vai até às 11 horas, rapaziada. Vai até às 11 horas, rapaziada, a live. Então já compartilha, mano, dá muito tempo, mano. Compartilha aí a live, certo? Compartilha a live e é nóis. Rapaziada, eu tô querendo muito que chegue um momento de eu gravar pra vocês com uma tela grande assim, ó. Aí aparecendo pra vocês. E eu na webcam, rapaziada. Sonha, rapaziada. E eu na webcam, mano. Arriando com vocês, velho.
Salve, salve, Marcos. Seja muito bem-vindo pra live, rapaziada. Já deixa aquele like, mano. Pera aí, rapaziada, já eu volto com a chat aí, rapaziada. Quem tiver chegando agora, mano, não esqueça de deixar o like, tá 6 likes, rapaziada. Vamos tentar aí, pelo menos, pegar 10 likes, mano. Tamo junto. Já foi falado aqui que os livros vão ser abertos. E se o seu nome não for, não tiver lá encontrado nesse livro. Deixa eu ver aqui, rapaziada. Mas hoje é noite de libertação. Hoje é noite de milagre. Hoje é noite de mudança. Chegou nesta noite. Rapaziada, compartilha a live, mano. Vem, filho, eu quero te salvar. Eu quero te perdoar. Tá chique, hein? Até trocou o chat. Mano, é porque, rapaziada, eu tô testando, mano. Eu tô testando, tá ligado? E eu tô procurando, mano. Rapaziada, pera aí que já eu converso com vocês, mano. CTR Oliveira, salve, mano. Salve, seja bem-vindo, rapaziada. E já se inscreve aí, mano, quem não for inscrito. Rapaziada, tamo junto, mano. Eu amo vocês, velho. Eu amo vocês, tamo junto, dale que dale, rapaziada. E rapaziada, não se preocupa, mano, a live hoje vai demorar muito, rapaziada. Eu vou compensar vocês por causa de ontem que acabou faltando energia aqui, rapaziada. E a live caiu, mano. Então eu peço muita desculpa por ontem. Então, rapaziada, quem tiver chegando agora, tu tá ligado o dedo grosso, mano? Faz a mágica do dedo grosso, rapaziada. Eu só vou iniciar aqui agora quando tiver... Vamos lá, rapaziada. Faz a mágica do dedo grosso, mano. E esse culto que tá tendo no fundo, mano? É, rapaziada, resolveu ter culto aqui, mano. E mas é porque eu prometi pra vocês começar às 8 horas pra compensar, rapaziada. Então, deu que resolveu a ter um culto aqui, mano. Mas isso é bom, rapaziada. Sempre é bom ter o culto na sua rua, tá ligado? Mas eu não sabia desse culto, rapaziada. Mesmo assim, eu comecei a live. Mas não se preocupa que o culto já tá acabando. E a gente também, rapaziada, vai até as 11 horas, mano. Já dá 9 horas e o culto acaba. Tá, rapaziada? Relaxa aí que o culto já vai acabar, mano. Então já deixa a rompa, tá ligado? Mano, faz a seguinte mágica do dedo grosso, rapaziada. Atola, arromba esse teu dedo grosso aí no like, mano. Que já a gente começa, mano. Rapaziada, enquanto isso, rapaziada. Deixa eu ligar aqui o chat, mano. Enquanto isso, rapaziada, vai compartilhando a live, mano. E quem tá chegando na live agora, rapaziada, seja muito bem-vindo. Eu só tenho a agradecer a vocês. E, rapaziada, vamos tentar aí pegar 95 inscritos, rapaziada. A gente consegue, mano. Eu peço muito obrigado a vocês e já vamos iniciar aí, rapaziada. Tamo junto, mano. É nóis. E vamos lá, rapaziada. Já vamos abrir aí a live. Com quem a gente vai abrir a live, mano? Vamos que vamos, rapaziada. O negócio tá tenso, mano. É, mano, é isso aí. O culto nós temos Deus de guarda, mano. É isso aí. Sempre, rapaziada. E sempre, mano. Como nós, assim, eu tenho Deus na minha vida, graças a Deus. E eu fico muito feliz por isso. É por isso, rapaziada, que eu tenho muita fé que eu vou conseguir, mano. E eu pretendo, rapaziada, eu pretendo matar vocês de riso, mano. Quando eu fazer uma live com a webcam, rapaziada. Quando eu fazer a live, mano, na webcam, rapaziada, vocês vão morrer de rir, mano, porque eu vou fazer muita graça, mano. E é isso que eu tô querendo, rapaziada. Eu tô muito ansioso pra que chegue esse dia, mas isso tudo depende de vocês, mano. Eu acho que o culto já acabou, rapaziada. Se o culto já acabou, mano, porque
parou de falar aqui. E eu acho que o culto já acabou, rapaziada. Então, vamos embora. Então, compartilha aí a live, hein, rapaziada. E quem estiver chegando agora e não é mais inscrito, rapaziada, se inscreva, mano. Então, já vamos começar aqui, mano. Eu não sei porquê. Pera aí, rapaziada. Eu não sei porque Carlinson saiu, mano. Rapaziada, vai compartilhando aí a live pra geral, porque vai até 11 horas, rapaziada. Vai até 11 horas, mano. Vocês sabem o que é isso, rapaziada? Até 11 horas, velho. Ah, como o culto tava melhor. Rapaziada, muita gente acha isso, eu até tava achando, mano. Mas é assim mesmo, já deu a hora de o culto acabar, rapaziada. Tem hora, tá ligado? Ixi, rapaziada, bugou aqui, ó, mano. Ixi. Nossa, fi, que é isso, mano? Será que quando começar o jogo vai ficar assim, velho? Que bexiga foi isso, mano? Tava boazinho agora, fi. Deixa eu ver aqui, mano. É isso que eu tô vendo, rapaziada. Bugou a tela, mano. Boa tela, rapaziada, mas eu acho que isso vai sair, tá? Só espera começar o jogo aqui. Se ficar assim, rapaziada, eu vou fechar o jogo e abrir de novo. Isso é zero bronca, rapaziada. É melhor eu fazer isso logo, né, mano? Então vamos fechar aqui, rapaziada. Vamos fechar o jogo aqui, rapaziada, e abrir de novo, mano. Zero bronca, velho. Zero bronca. Se bugou a tela, volta de novo. Zero bronca, rapaziada. Negócio rápido, mano. Bronca nenhuma, rapaziada. Tá vendo? Negócio rápido. Não tem nada que empate a gente, rapaziada. Nada que empate a gente. Rapaziada, eu vou contar de 1 até 4, rapaziada, e você já sabe o que falar, né, mano? Não preciso repetir, então vamos lá, rapaziada. 1, 2, 3, 4. E fala aí, minha família, tudo beleza com vocês, mano? E fala aí, galera do Google. Então, hoje, rapaziada, eu acabei pegando um Rarity. Eu não queria pegar ele, mas vocês viram que a tela tava bugada, então eu tive que sair, rapaziada. Acabou que escolhendo só, mano. Deixa eu ver se esse problema, mano, é no chat quando eu abro, mano. Saiu não, mano. Saiu só. Saiu só, rapaziada. Rapaziada, quem estiver chegando na live agora, mano, seja muito bem-vindo. Eu só tenho que agradecer a vocês. Se vocês não for inscrito, rapaziada, se inscreve, não perca tempo. Entra pra família. Vamos pra essa rotina junto, rapaziada. E vamos encarar tudo pela frente, hein? Na capa do celular é você. É, mano, eu sou muito feio, tio. Tá ligado? Mas essa foto faz tempo, mano. Eu agora devo estar bonitinho, certo? Porque aquela foto faz tempo. Rapaziada, fida o chat aí. Quero que chegue esse dia logo. Hashtag quero que chegue esse dia logo. Vamos conversar, rapaziada. Fida o chat. Fida, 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 fida. Quero que chegue esse dia logo. Tá na oração, rapaziada. Respeito, hein? O tupete malo, Zé. Meu cabelo tava muito grande, mano.
Rapaziada, compartilha aí a live, mano. Chama geral aí pra live, rapaziada. E quem estiver chegando agora na live, já deixa o like. Não se esquece de deixar o like, rapaziada. Porque o like é muito importante, mano. E ajuda, rapaziada. O like ajuda muito. O like ajuda o YouTube, mano. Manda pra mais pessoa, tá ligado? Hashtag quero que chegue esse dia logo. É isso aí, mano. Rapaziada, eu tô louco, mano. Eu tô louco pra que chegue esse dia e matar, velho. Eu quero matar vocês de rir, mano. E vai ser muito top, rapaziada. Eu gosto de mamar no peito da cabritinha. Eu gosto de mamar. Ai, ai. Eu gosto de mamar no peito da cabritinha. Chega pra essa live, família. Cola que cola, vem que vem. Tamo junto, é nóis e é isso aí, rapaziada. Rapaziada, vamos tentar bater aí a meta de 20 likes, mano. E tentar pegar o 95 inscritos, rapaziada. Vocês são foda, eu sei que vocês são foda. E vocês conseguem, rapaziada. É só você compartilhar aí, mano. Cada um que estiver chegando na live, compartilha a live. Já deixa o like no comecinho da live, mano. E compartilha aí que a gente consegue, rapaziada. Vamos que vamos, rapaziada. Dá essa força aí, mano, na humilde. E tamo junto, rapaziada. Eu peço na humildade mesmo, rapaziada. Na humildade mesmo, mano. E vocês são foda, rapaziada. Então, chama mais gente, rapaziada. Compartilha aí a live e chama mais gente. Porque o YouTube, ele manda pra quem entra, tá ligado? Pra quem entra assim. Assim que os outros entram no YouTube, o YouTube pega e manda pra ele. Aparece lá. Então, é isso aí, rapaziada. Tô aqui com o Rarity, muito dano. É um mago que dá muito dano, mano. Meu Deus, o cara pegou meu Blue, mano. Aí tora, hein, rapaziada. O cara pegou meu Blue, mano. Aí quebra, mano. Aí não dá, velho. Tá ligado? O cara pegou meu Blue, tio. Testei o Ling hoje, cara. Que herói roubado. É, mano, ele é muito roubado, rapaziada. Tá ligado? É muito roubado, mano. Muito roubado mesmo. Tamo aqui, rapaziada. Tentando pegar nível 4, mano. E pegamos. Nossa, rapaziada, acabei vacilando aqui, mano. Ai! Nossa, rapaziada, ainda me matou, velho. E ele não... Ah, tá, pensava que ele não tinha morrido. Rapaziada, deixa eu passar um olhinho aqui no meu dedo que o bagulho tá tenso, mano. Não quer ir, rapaziada. Não quer ir, mano. Agora vai, hein, rapaziada. Stop.
Nossa, rapaziada, já tá 1/5, mano. Tá tenso, hein, velho. Ô, louco, mano. Salve, salve, mano. Seja bem-vindo aí, quem tá chegando na live agora. Mas, rapaziada, já deixa o like, mano. Já deixa o like, velho. Deixa o like aí, que o like ajuda muito, é muito importante, rapaziada. Não se esquece de deixar o like, compartilha aí o vídeo, mano. Chama geral aí. Vamos bater 95k, mano. 95k. Olha o sonho como tá, rapaziada. Vamos bater 95 inscritos aí, rapaziada. A gente consegue, mano. Deixa eu vazar daqui, mano. Tá tenso, velho. Nossa, rapaziada. O bagulho tá tenso, hein, mano. Eu não ia pegar rarity, rapaziada. Como vocês viram aí que bugou, mano, a tela e eu tive que sair, mano. Escolhi sozinho, velho. Eu nunca mais joguei com ele, mano. Ah, acabou dando ruim, velho. Mas vamos tentar fazer alguma coisa aí, mano. Nossa, mano. Eu entrei ali no meio, rapaziada, com a ult de Missita, mano. Eu tentei não entrar dentro, rapaziada, mas não deu, velho. Nossa, rapaziada, acabou dando muito ruim, mano. Nossa, velho. Nossa, rapaziada. Não tem como, mano. Os caras pegaram Missita, mano. Pra me fuder, rapaziada. Nossa, mano. Nossa, velho.
Eu peguei um... Mano, X-Borg tava farmando meu Blue, mano. X-Borg tava farmando meu Blue, mano, enquanto a briga tava rolando. Rapaziada, vê se pode, mano. Nossa, velho. Enquanto a briga tava rolando, o cara tava lá pegando meu Blue, mano. Aí não tem como, rapaziada. Tirando o Blue do mago, mano. Pra que X-Borg com o Blue, mano? Nem dando mágico o cara é, rapaziada. Aí quebra, tá ligado? Eu não tô jogando ruim, mano. É o time que tá, velho. Eu não tô jogando mal. Aí é tenso, né, rapaziada? Rapaziada, não se esquece de deixar o like, mano. E você ajuda muito, velho. Não se esquece de deixar o like, mano. Não se esquece de deixar o like. Arromba esse teu dedo grosso aí no like, mano. Rapaziada, eu vou contar de um até quatro e você já repete comigo, mano. Vamos lá. 1, 2, 3, 4. E fala aí, minha família. Tudo beleza com vocês, mano? E fala aí, garoto.